sou a Haha. Oi meninos, eu sou a Juju. E hoje a gente vai fazer slime quase igual a essa, gente. Não, quase não. A gente vai fazer com glitter. Ela não vai ter cor e vamos fazer ela com cola branca. Então, e vamos fazer com bórax. Pela primeira vez a gente vai fazer com bórax. Eu não é a primeira vez, mas é a primeira vez. Então, vamos lá. Vamos guardar essa slime, né, Kel? Peraí, gente, que tá muito legal. Vai, vamos guardar. A gente tem que cola branca. Cola branca. A gente tem 1, 2, 3, 4 glitters que a gente vai mostrar pra vocês, tá? Ó, o glitter roxo, que é meu. O glitter azul, que é da Júlia. O glitter dourado, que é da Júlia. E o glitter vermelho, que é da Júlia também. Eu só tenho um glitter, que é o roxo. Só que eu vou usar o roxo, né? A gente vai misturar os glitters. Então, tirei a tampa e a gente vai usar bórax. Só que o bórax tá nessa tampinha aqui. Parece que é água boricada, mas é bórax dentro de um potinho de manga boricada, tá? Porque é pouco bórax, né? Então a gente não pode pôr muito, Kel. Tá bom. Olha o tamanho que eu já sei usar. Agora a gente põe glitter. Eita, pera, vamos fechar com a cola. Rápido. Eu vou escolher o glitter roxo, azul, eu vou colocar todos. Eu vou escolher. Eu vou colocar todos também. Vou colocar tudo. Gente, Acho eu que tô já tá. Tá bom, de roxo. Do azul. Agora eu vou colocar um pouquinho do meu. Olha, eu vou pôr Teve que pôr tudo. Eu fiz tudo, gente. Tinha muito agora pouco, né? vermelho. Agora eu vou pôr. E é dourado. Aí. E agora eu vou pôr. Agora eu vou pôr lindo. vermelho. Vou pôr. Não põe tudo, que eu vou pôr tudo. Vou pôr dourado. Aí. Eu vou pôr tudo dourado porque acabou mesmo, né? Então. Peraí, tem um pouquinho mais de rosa aqui, mas a gente não pode gastar tudo. Então. Agora vamos misturar. Eu vou fazer o seguinte pra mostrar pra vocês. Olha o meu com Olha o meu, gente. glitter tudo caindo. Tem muito glitter. Olha isso aqui. Tá, agora vamos misturar, gente. Nossa, gente, ficou com muito glitter, gente. Verdade. Nossa, gente, tem muito glitter. Olha aqui. Quando a slime ficar pronta, né? Vocês vão ver melhor. Gente, tá ficando muito boa, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha aqui a minha. Mostra a minha também. Acho que a minha tem um pouquinho mais de glitter. Olha. Da Raquel, que tá mexendo a minha. Deixa eu ajeitar ela direitinho. Aí, Então agora já vamos pro ativador? vamos. Você diz que a gente não pôs nada, não sei se aqui é bórax. Porque bórax é o único ativo direito. Tá bom. Né? Tem que ter muita paciência, gente, pra misturar. Nossa, gente, a minha já tá ficando um ponto. Rapidinho. Olha aqui. Já com esse cabelo bagunçado. Ai, gente, tô com o cabelo bagunçado. Porque eu acabei de acordar. Peraí. Ai, deixa, vai. Assim. Gente, o meu tá ativando muito. Nossa. Eu também. Olha o meu. Mais ou menos, né, gente? Não mais ou menos. Ai, gente. Quero que fique igual. Eita, gente. Ai, tá bom. Eu fiz muito. Depois a gente pega uma pasta de dente, né? Gente, vocês têm que misturar rápido pra ativar mais rápido, né? Se vocês não tiverem paciência, né? Boa ideia, vou copiar. Ó, gente. Tá? Mais ou menos. No último vídeo, o trepete que ficou ali ficou muito, mas muito baixo a nossa voz. Então a gente resolveu fazer desse jeito.
amigo, você põe muito. Porque demora pra ativar mesmo. A minha tá mole, certeza. Gente, a minha tá ficando um ponto. Olha aqui. Mais ou menos, né? Não sei se chegou no ponto. Por favor, fique. Slimezinho. E a gente já volta com as slimes. Não. Você fez com slime, Ui, agora sim, gente. Agora sim é um slime verdadeiro, né, João? A gente vai voltar com as slimes prontas, porque senão o vídeo vai ficar muito grande. Não. Sim. Olha aqui. Aí. Olha, gente, só olha dela primeiro, depois, daqui a pouco a Ai, gente não volta consigo com pegar. com as slimes saindo do pote.